Tá com a perna, mano. Esse aí tá quebrando em cima aí, ó. Não, tá mesmo, tá, dói. Cadê que eu vou voar lá no rio? Vai lá, vai mais alto, vai! Vai lá! Mais alto! Mais alto, senhor! A pouco, senhor, o balanço vai mais! Olha lá, mais alto! Vamos ver! Olha lá! Thales, vai quebrar! Isso, vai dar merda! Thales, vai quebrar!